Oi, turminha! Bom dia para quem vai fazer o deverzinho de manhã, boa tarde para quem vai fazer o deverzinho à tarde e boa noite para quem vai fazer o deverzinho à noite. A nossa aula de hoje é... Na nossa aula de hoje, nós vamos formar palavras com a letra B e L. A tia Elânia vai fazer uma brincadeira, mas para isso é preciso escutar para brincar. Vamos começar? Vamos fazer som com a letra B, tendo duas letrinhas juntinhas. Ba. Repitam comigo. Ba. Bé. Eu disse duas letrinhas, o B e o E. Bé. Repitam comigo. Bé. Bi. Repitam comigo. Bi. B de bola, juntinho com o I. Faz o som de bi. Bó. B juntinho com o O. Bó. Repitam comigo. Bó. E bu. B juntinho com U. Bu. Repitam comigo. Bu. Agora é sua vez de falar os sons das letrinhas sozinhos. Quem aprendeu e acertou tudinho? Muito bem, bravo! A brincadeira ainda não acabou. Agora eu vou mostrar uma figura e você vai dizer o nome dessa figura. Fale o nome dela bem devagar. Bola. Que som eu falei primeiro? Bo ou bi? Aponte com o seu dedo para a tela do celular e fale em voz alta a sua escolha. Você acertou? É bó. Eu falo bola. Vamos continuar nossa brincadeira? Que figura é esta? Fale devagar. Bala. Que som você disse primeiro? Ba ou bó? Aponte com seu dedo para indicar a sílaba que você escolheu. Quem disse ba, acertou. Eu falo bala. Vamos para a nossa próxima palavra. Este objeto é um bule. Fale devagar essa palavra. Bule. Que sílaba eu falei primeiro? Bu ou bi, da palavra bule. Aponte com o seu dedinho para a tela do celular e fale em voz alta a sua escolha. Quem disse que é a sílaba bu acertou. Eu falo bule. Veja como se escreve. Vamos fazer nossa primeira atividade? Observe essas figuras e vamos dizer o nome delas. Bola, casa, cabide, coelho, barco. Quais são as palavras que têm a letrinha B? Observe e me diga. Então, pinte todas as palavras que têm a letrinha B no nome. Vamos continuar aprendendo novas palavras que se iniciam com a letra B? A tia Elânia vai fazer a leitura dessas palavras e vocês vão recortar e colar suas figuras que estão nesse espaço que a setinha está mostrando. Barata, boca, baú,
boné. Observe o nome que está escrito na fichinha das figuras para colar no espaço certo. Sua vez, recorte e cole. Nessa mesma atividade, onde a setinha está mostrando, nós vamos fazer o seguinte. Vamos falar devagar cada palavra para perceber quantos pedaços tem essa palavra e vocês vão escrever o numeral, a quantidade dos pedacinhos da palavra. A tia vai mostrar como fazer. Mas antes da gente fazer nosso deverzinho, você vai brincar com a tia. Meus amores, vamos começar nossa brincadeira? A gente vai falar a palavra barata e vamos ver quantas sílabas tem essa palavra barata usando as nossas mãos. Vamos bater palma para marcar quantas vezes a gente fala a palavra barata em sílabas, tá certo? Então vamos lá? Barata. Quantas vezes a tia bateu palmas? Faça vocês aí. De novo. Barata. Quantas vezes? 3, não foi? Você vai escrever no seu deverzinho o numeral 3 para marcar a quantidade de sílaba da palavra barata. Vocês aprenderam? Então vamos lá. Vamos falar a quantidade de sílabas da palavra boca, batendo palmas. Vamos lá? Vamos com a tia. Boca. Quantas vezes a tia bateu palma? E quantas vezes você bateu palma na palavra boca? 2, não foi? Então, escreva lá o numeral 2 no seu deverzinho. E quem sabe que palavra é essa? No deverzinho está aí o escrito. Que palavra é essa aqui? Baú. Vamos bater palma. Quantas vezes a gente fala a palavra baú? Então vamos lá? Baú. A gente fala 2 vezes, não é verdade? Então, vai escrever o numeral 2 da palavra baú, que está separado em 2 sílabas. Agora, vamos na nossa última palavra. Quem sabe que palavra é essa aqui? Boné. Vamos bater palma para falar a palavra boné, para saber quantas sílabas tem a palavra boné. Então vamos lá? Boné. Então são 2, não é verdade? Corre lá para o seu deverzinho e escreve lá o numeral 2. Agora eu vou mostrar na palavra escrita. Vamos lá? Barata. Quantos pedaços eu falei a palavra barata? 3 pedaços. Eu falei 3 vezes. Quem aprendeu? Vamos de novo? Vamos contar. Não esqueça de colocar o numeral no quadradinho que eu mostrei. Agora eu vou mostrar a figura e você vai dizer bem devagar. Que figura é essa? Boca. Quantas vezes eu falei a palavra boca? 2 vezes, não foi? Vamos escrever lá no quadradinho. E agora, que figura é essa? Vamos dizer bem devagar? Baú. Escreva no quadradinho do seu deverzinho quantas vezes você falou a palavra baú. Vamos para a nossa última palavra? Boné. Quantos pedaços eu falei a palavra boné? Responda no seu deverzinho fazendo o numeral. O nosso deverzinho é esse e vamos ficando por aqui. Até amanhã!